Retomando então, passo de novo a palavra ao Ministério Público para terminar suas perguntas. Senhor vice-presidente, vou repetir a pergunta que a gente teve um entreveiro aí, não foi respondida. No caso do triplex, senhor presidente, o senhor alegava que as obras de melhorias do apartamento não foram para o senhor, argumento que o senhor nem ia lá. Agora, senhor presidente, o senhor constantemente estava no sítio, mantinha lá bens pessoais de toda a ordem, e os empresários alegam que a obra era para o senhor. Eu gostaria, senhor, qual a explicação que o senhor tem para dar aí, senhor vice-presidente? Eu vou dar a explicação. Primeiro, o triplex. Tá? O triplex não era, não é e não será. A história vai mostrar o que que aconteceu nesse O processo senhor do alegou que não triplex. ia lá, não é isso? Segundo, o sítio. Eu vou lá, porque o dono do sítio me autorizou a ir lá. Tá? Que bens pessoais que eu tinha no sítio? Cueca, roupa de dormir, sabe? Isso eu tenho em qualquer lugar que eu vou. E nenhum empresário pode afirmar que o sítio é meu se ele não for meu. Mas eles afirmaram que fizeram obras para o senhor. E, ah, meu Deus do céu, sem eu pedir. Você não Delatores, acha, né? você não acha muito engraçado? Trazer muita, alguém fazer uma obra que eu não pedi, sabe? E depois alguém negociar uma delação sob a pressão de que é preciso citar o Lula, sabe? E vocês colocam isso como se fosse uma verdade? Senhor ex-presidente. Eu até nem ia responder coisa de delator aqui, mas eu tenho muitos amigos que eu sei como é que é a vida na cadeia, sei como é que é o sofrimento, sei qual é o preço da liberdade, sei qual é. Eu me ativo a ficar quieto. Agora, eu repudio qualquer tentativa de qualquer pessoa dizer que foi feito uma obra para mim naquele sítio. Senhor Porque se ex-presidente. o Fernando Bittar amanhã vender o sítio. Senhor ex-presidente, o senhor pode alegar que não pediu, mas existe o crime Eu de não estou corrupção. alegando, eu estou afirmando categoricamente. O senhor pode afirmar que não pediu, mas o crime de corrupção tem a modalidade de receber. Não, E eu te pergunto, depois que o senhor recebeu as obras, ele não que elas recebeu. Isso foram. é Vossa Excelência que está dizendo, e Vossa Excelência está querendo tratar uma questão técnica que não é o momento Eu não de estou tratar, tratando, eu só estou explicando para e ele. nem a premissa está Eu sou correta. da Existe. procuradora para Ele gente. falou Só. várias vezes que não recebeu. Tá. Vossa Excelência tem que levar em Eu consideração. posso concluir minha pergunta, então? Vossa Excelência, Existe a peço desculpa. modalidade de receber no crime de corrupção, senhor presidente. E eu pergunto várias vezes, por isso que eu insisti com o senhor. O senhor, depois que tomou conhecimento que essas obras foram feitas pretensamente para o senhor não quis procurar as pessoas para pagar por elas, o senhor confirma? As obras não foram feitas para mim, Ok. portanto, eu não tinha que pagar porque achei que o dono do sítio tinha pago. Mas o dono do Só isso. sítio falou que não ia pagar porque achou que o senhor ia pagar. Mas ele falou, paciência. Que não é delator, por sinal. Eu sei, mas se ele falou que não pagou, achando que a Marisa tinha pago, eu não tenho mais como perguntar. Ok, O que eu excelência. acho grave, o que eu acho grave que você deveria perguntar era por que que o Léo não cobrou? Por que que o Léo não cobrou? O cara que tem que receber é o cara que vai todo santo dia cobrar. Senhor O cara que tem que ex-presidente, pagar, se puder, nem passa perto. o senhor Léo Pinheiro não cobrou porque ele disse que fez a obra em benefício do senhor. Vossa Excelência vai debater agora Não, com eu estou depois? falando, estou explicando e vou Não perguntar. cabe esse debate. O senhor Olha, não tem que responder a podemos pergunta do debater, réu. então, mas vamos debater Essa com a defesa técnica. questão vai ser debatida nas alegações finais. Essa questão está dita pelo Léo E, Pinheiro. Ele tem senhor argumento ex-presidente, dele, mas o senhor não precisa responder o senhor o senhor pode ficar em vice-presidente. silêncio. Ele disse que fez as obras em benefício do senhor, Tá, em vamos adiante. contrapartida a benefícios que ele teve. Eu Já foi pergunto, é respondido, doutor. verdade? Já foi É porque respondido. ele falou que eu teria perguntado, falou que eu Já perguntei. foi respondido e Vossa Excelência quer chegar Sabe que a eu uma vi? resposta que não vai Vamos obter. adiante, vamos vários avançar. depoimentos do Léo antes dele ser, sabe, antes dele trabalhar com a ideia de fazer delação, sabe? Isso o Léo falou que entrega obra para mim, ele disse simplesmente uma mentira desnecessária. Senhoras e presidente, boa tarde. Muito embora tenha sido determinada aqui a utilização dos depoimentos anteriores do Procuradora, se senhor. falar um pouco mais perto do microfone mais alto, eu consigo Certo, entender. deixa eu trocar É mais alto porque não, o microfone não amplifica. Tá. Muito embora a juíza tenha determinado a utilização dos depoimentos anteriores do senhor, como houve a insurgência da sua defesa técnica, eu vou fazer algumas perguntas pontuais sobre temas sobre os quais o senhor já se manifestou
os processos anteriores, tá certo? É, o senhor mencionou agora, inclusive, nesse depoimento, que o senhor fazia o encaminhamento de um nome para o Conselho de Administração da Petrobras para a nomeação dos diretores da Petrobras, correto? Eu mencionei o critério todo, como é que chegava. Até o nome chegar a mim, e eu então encaminhava ao Conselho da Petrobras. Certo. No depoimento anterior que o senhor prestou, na ação penal do Triplex, o senhor disse que recebeu a informação de que a nomeação do senhor Paulo Roberto Costa foi um pleito do Partido Progressista. O senhor confirma? Talvez dele e de outros partidos. Certo. Que outros partidos, senhor presidente? O senhor não se recorda. Deixa só lhe contar para... Por favor. Primeiro porque essa coisa não é articulada com o presidente da República. Tá? O presidente da República tinha designado quem iria cuidar da indicação do segundo escalão, que era o ministro-chefe da Casa Civil, os líderes do partido, o ministro da Relação e Coordenação Política. Tá? Eles é que discutiam o nome das indicações. E essas pessoas, então, chegavam a mim, ia para a Casa Civil, para o GSI e depois, então, ia para a Petrobras. Certo. O senhor tem conhecimento de qual que era o interesse dos partidos na indicação para as diretorias da Petrobras? Olha, o interesse de qualquer partido é participar do governo. Todos que participam da campanha participam do governo. A todos, em qualquer regime democrático do mundo, no Brasil e na Alemanha, na França e nos Estados Unidos. Correto. O senhor mencionou aqui, respondendo a um questionamento da doutora juíza, que o senhor não se recorda se houve um trancamento de pauta lá relativo à nomeação do senhor Paulo Roberto Costa para a diretoria de abastecimento da Petrobras. Desculpa, doutora, ele disse que não se recorda, não, que ele não tem conhecimento. Desse fato. Correto. Então, não, o senhor não tinha conhecimento desse fato. Quando o senhor foi ouvido na ação penal anterior, o senhor mencionou que houve um café da manhã com 35 dos 53 deputados do Partido Progressista nessa época referida como anterior à nomeação do senhor Paulo Roberto Costa. O senhor se recorda? Eu não disse que foi anterior. Eu não sei qual é a data. Mas eu fiz reuniões com todos os partidos da base eleitoral. Só não fiz com a bancada do PSDB porque era oposição. E talvez com o DEM, que era oposição. Mas todos os outros, eu fiz reunião com todas as bancadas e se voltasse a ser presidente, faria outra vez. Certo. Quais que eram os assuntos debatidos? Tudo. Pauta do Congresso Nacional, a situação política do país, o que, que é interesse votar, o que, que não é interesse votar. Tudo claro. É discutido. Nessas reuniões eram também discutidas sobre indicações de cargos? Não. No depoimento anterior da ação penal do Triplex, o senhor relatou que a indicação de Nestor Severo para a diretoria internacional era um pleito do partido PMDB. O senhor se recorda? O senhor confirma? Era. O senhor tem conhecimento de como ocorreu a substituição nessa diretoria do senhor Nestor Severo? Não tenho. O senhor mencionou aqui, ó, no seu depoimento anterior, respondendo a um questionamento do juízo, o questionamento do juiz foi o seguinte: o senhor ex-presidente pode descrever as circunstâncias da substituição de Nestor Cunha Cerveró por Jorge Luiz Zelada como diretor internacional? Aí o senhor respondeu: me parece que era uma reivindicação do PMDB. É. O senhor se recorda disso, então? Eu me recordo disso. Correto. E eu achava plenamente normal que um partido que faz a base aliada tentasse indicar. Correto. Sobretudo baseado na competência técnica e profissional de cada pessoa que era indicada. Todos eram funcionários com muitos e muitos e muitos anos de carreira da Petrobras. Certo. Concursados. Certo. O senhor também mencionou no seu depoimento anterior, da outra ação penal, senhor ex-presidente, que pela informação que o senhor teve, a indicação do senhor Renato Duque para a diretoria de serviços da Petrobras foi um pleito do Partido dos Trabalhadores. E também acho que de outros partidos. Correto. Chegou pelo mesmo critério que chegou os outros. Certo. Nesse mesmo depoimento anterior, senhor ex-presidente, o senhor relatou um encontro que o senhor teve com o senhor Renato Duque, já após a deflagração da Operação Lava Jato, em razão de notícias de corrupção praticadas pelo senhor Renato Duque. O senhor se recorda desse encontro? Eu devo uma vez ter encontrado com o Duque no aeroporto de Congonhas. Eu ia embarcar não sei para onde e ele foi lá. Certo. O senhor se lembra o que o senhor tratou com ele nesse encontro? Deixa eu ver qual é o assunto que eu tratei com o Duque.
é alguma coisa relativa a denúncias de corrupção, e que eu chamei a atenção do Duque, sabe? Que ele tinha dinheiro no exterior. A imprensa dizia que ele tinha conta no exterior. O senhor questionou ele sobre esse fato? E ele disse que nunca tinha conta no exterior, que ele não participava de nada. Para mim, estava resolvido o problema. Certo. Caso ele dissesse que tinha recursos ilícitos no exterior, qual que era a... Isso é hipótese, excelência. Não cabe cogitar aqui. Eu não posso discutir hipótese. Eu tenho uma pergunta concreta, eu não vou... Certo. Não vai responder. Nesse mesmo depoimento anterior que o senhor prestou, senhor ex-presidente, o senhor disse que esse encontro com o senhor Renato Duque foi agendado, que o senhor pediu o agendamento desse encontro com o Renato Duque para o senhor João Vaccari. Eu não tinha relação com o Duque. E o seu, eu não tinha relação com o Duque. Certo. O seu João Vaccari tinha relacionamento... Eu não sei se ele tinha relação. Eu perguntei para o Vaccari se ele tinha como ligar para o Duque, ele ligou. Certo. Então foi o seu Vaccari que agendou esse encontro. Foi. O senhor relatou ainda nesse mesmo depoimento, senhor ex-presidente, que o senhor procurou especificamente o senhor Renato Duque nessa data e não outros diretores da Petrobras, como o senhor Paulo Roberto Costa, porque o senhor Renato Duque teria sido indicado pela bancada do PT e os outros diretores não. Não relatei. O senhor disse assim, não relatei. O PT indicou o Duque com outros partidos políticos. Por isso, eu falei... O PT e outros partidos políticos. Exato. É isso. E por que o senhor não manteve esse mesmo contato com os outros diretores da Petrobras, porque, e apenas com o seu Renato porque Duque? Porque o nome dele não estava sendo anunciado de conta no exterior. O nome do seu Paulo Roberto Costa não foi anunciado? Não estava. Qual que era o seu relacionamento, senhor presidente, com o senhor João Vaccari? Olha, menos porque o Vaccari entrou no movimento sindical depois que eu saí, depois o Vaccari foi para a direção do partido depois que eu saí. Mas o Vaccari é uma pessoa que eu tenho o mais profundo respeito como ser humano, como dirigente político, sabe? No depoimento que o senhor prestou na outra ação penal, o senhor mencionou, o senhor afirmou que encontrou muitas vezes o senhor João Vaccari. O senhor confirma? Ah, muitas vezes, em reunião do PT, reunião da CUT. Certo. Durante a presidência do senhor e mesmo após o senhor ter deixado a presidência? Antes, durante e depois não, porque vocês prenderam ele. Correto. Ainda nesse depoimento que o senhor prestou anteriormente, senhor ex-presidente, o senhor foi indagado se havia conversado com João Vaccari sobre depoimentos de colaboradores que apontavam que ele era o responsável por receber vantagens indevidas no Partido dos Trabalhadores. O senhor confirma? Que ele recebia o quê? Vantagens indevidas em nome do Partido dos Trabalhadores. Eu sinceramente, não acho que o Vaccari tenha recebido vantagens indevidas. Se você pegar as finanças do PT, você vai perceber que as finanças do PT foram feitas igual foram as finanças do PSDB, do PP, sabe, de todos os partidos políticos. Certo. Eu brigava muito com o Vaccari, que eu achava que ele deveria era exigir a confrontação dele com outros tesoureiros para saber a forma de arrecadação dos partidos políticos. Certo, mas eu estou mencionando... Porque houve um momento em que só o PT e o Vaccari pagaram a conta. Aí depois de muitos anos, começaram a pegar outro tesoureiro aqui e ali. E eu achava que era importante, era interesse dele a mostrar o que acontecia no financiamento das campanhas nesse país. Certo, senhor ex-presidente, a pergunta foi de outro sentido. Já no decorrer da Operação Lava Jato, o senhor teria procurado o senhor João Vaccari para questioná-lo sobre esse fato. O senhor se recorda? Eu não procurei para questionar sobre esse fato. O Vaccari participava da reunião do diretório do PT. Mas o senhor conversou com ele sobre isso? Deve ter conversado. Como eu sabia da tentativa de criminalizar o PT, uma das formas que está no PowerPoint, né, procurador, desculpa, mas tentar vender o PT como uma quadrilha, sabe, que foi, ganhou para roubar o país, era tentar levar o PT para a criminalização. Então eu achava que o Vaccari deveria defender o partido. Consta dos autos aqui, senhor presidente, um acórdão do TCU, acórdãos do TCU com apontamentos de superfaturamento, sobrepreço e falhas de projetos em obras da Petrobras, entre elas a Reneste, Comperj e Repar.
Na época, houve... o senhor era o presidente da República nessa época, o senhor liberou o fluxo de pagamentos ao vetar o dispositivo da Lei Orçamentária de 2010. Tal fato foi muito comentado na imprensa nessa época, lá em 2010. O senhor se recorda desse fato? Ô, procuradora, o presidente da República não libera dinheiro para pagar a obra da Petrobras. Não cabe ao presidente da República fazer isso. Certo, mas e senhor... nem tampouco isso é coisa de orçamento. O senhor da se União. Recorda de ter... receber, de responder, excelência. Isso é coisa da Petrobras. O presidente da República não tem, nem eu, talvez o único presidente que tenha tido poder na Petrobras foi o Geisel, porque tem... saiu da presidente e foi ter presidente da Petrobras. Consta uma mensagem de veto aqui da presidência da República com relação a esse acórdão do TCU, se o senhor quiser dar uma olhada. Presidente, veja, o presidente não veta pagamento de Petrobras. Me desculpe, certo. Mas o presidente não veta. Segundo, tem depoimento da Petrobras sobre o comportamento do TCU. Certo, o senhor tomou conhecimento, então. O TCU não diz que existe corrupção. Não, eu falei que existiam irregularidades nas obras, não falei corrupção. Pois é, mas se tem irregularidade, me parece que está sendo discutido até hoje. Certo. O senhor tomou conhecimento, então, desses acordos do TCU? Na verdade, não chega ao presidente da República essas coisas. Correto. Ou seja, você tem ministro de Minas e Energia que cuida da Petrobras, você tem a Casa Civil que cuida dessas coisas, e tu para chegar ao presidente da República é muito difícil. Correto. O senhor foi indagado já anteriormente sobre diversas reuniões que o senhor realizou com o senhor Léo Pinheiro, o senhor já mencionou que tinha um vínculo de amizade com ele, um vínculo antigo. Reuniões, inclusive, no ano de 2014, que o senhor teve com o senhor Léo Pinheiro. O senhor Léo Pinheiro, ele prestou depoimento aqui e ele disse que numa determinada reunião em 2014, o senhor teria solicitado a ele a destruição de documentos. O senhor se recorda disso? Mentira. Se eu não destruir documento meu, vocês estão cansados de falar de documento no Instituto? Estão falando de documento na minha casa? Nessas reuniões que o senhor teve em 2014 com o senhor Léo Pinheiro, o senhor chegou a questioná-lo sobre esses, já que havia essas notícias já da Operação Lava Jato, questionou ele sobre pagamentos de vantagens indevidas, não, a diretores da Petrobras, não, a partidos políticos? Não. O senhor não questionou? Não. Mas o senhor confirma que encontrou com ele, teve reuniões com ele encontrei no ano de 2014? Com o Léo muitas vezes. O Léo viajou muitos países com dezenas e centenas de empresários que viajavam comigo. O senhor conhece João Santana e Mônica Moura? Conheço. O senhor tem conhecimento que, em razão de campanhas do Partido dos Trabalhadores, eles receberam vantagens, pagamentos por fora? Pela imprensa. Certo. O senhor tem conhecimento que alguns pagamentos foram realizados pela Odebrecht no exterior? Pela imprensa. O senhor tem conhecimento que João Santana e Mônica Moura trabalharam na campanha de Maurício Funes para o governo de El Salvador em 2009? Eu não sei se trabalharam. Não tem conhecimento? Não sei se trabalharam. O senhor se recorda da campanha do senhor Maurício Funes ao governo de El Salvador? Não. O senhor não apoiou a campanha dele ao governo de El Salvador em 2009? Não, eu torcia para que ele ganhasse. Como certo. Eu torcia para todos os candidatos de esquerda para ganhasse. Correto. O senhor conhece Wanda Pignato? É brasileira, ex-mulher do presidente Maurício Funes. Certo. O senhor tem relacionamento de amizade? Eu não tenho, porque ela não veio ao Brasil faz tempo, ela teve câncer. Aliás, eu soube que ela está presa, inclusive. Certo. E que o marido está na Nicarágua. Essa é a informação da imprensa que eu tenho. Eram essas perguntas. Agradeço a sua paciência, senhor presidente. Uma boa tarde. Obrigada, boa tarde. Excelência. No microfone, por favor. No início da audiência, eu tinha avisado o senhor escrevente, a dona, que eu ia ter que me retirar da audiência. Por volta, assim. Então, vou pedir licença, Vossa Excelência. Meu colega continua aqui na defesa. Agradeço e desejo a todos aí bom feriado. As defesas dos demais réus. Me leva com você. Se o senhor quiser ficar em silêncio, também podemos encerrar. O senhor quer responder as outras perguntas ou quer encerrar? Pergunta da defesa também. Tá. Vai sim. Você tá uma puxadinha. Pode dar uma olhada lá. Vai. Vou colocar meus alunos. Tchau. Posso, excelência? Não quer me levar, não?
Boa tarde, presidente. Meu nome é Luísa Oliveira, sou advogada do Fernando Bittar. Eu tenho duas questões muito rápidas para o senhor. O senhor disse aqui algumas vezes durante o seu depoimento a frase, quando eu ia para casa, eu queria cuidar da minha família, eu não falava de política. E pelo que eu entendi, do depoimento do senhor e de todo mundo que foi ouvido até agora, a sua relação com o Fernando Bittar e família não tinha nada a ver com política, era uma relação pessoal e familiar, correto? Era quase que uma relação de pai para filho. Tá ótimo. Eu conheci eles muito jovem, o Jacob Bittar passei a ser um grande, ele junto com o companheiro Olívio Dutra, os dois melhores dirigentes sindicais que me ajudaram a criar o PT, criar a CUT, e eu tenho o Fernando como filho. A minha relação com ele, com a mulher dele, com o filho dele, é como filho. E nesse âmbito de relação familiar que o senhor tinha com ele, na própria vivência no sítio, em Brasília, era discutido política, Petrobras, OAS, Odebrecht, tinha algum assunto tratado sobre não. isso? Tá. Se fosse lá em casa, eu tinha uma plaquinha atrás da porta, chato não entra. Se fosse para discutir, eu tinha duas coisas na minha vida. Nem eu discutia política na minha casa, nem eu brigava com a Marisa quando eu voltava da noite. Porque eu falava, brigar eu brigo na rua. Com você eu não vim aqui para brigar, então não adianta. Se quiser brigar, vai brigar sozinha. E eu não admitia que quando meu filho fosse na minha casa, ou fosse um amigo dele como o Fernando ou como o Calil, que a gente fosse discutir política. Eu não admitia. Ou vem aqui para a gente brincar e conversar qualquer bobagem, ou não dá para conversar de política, eu passo das 9 da manhã às 10 da noite no Palácio do Planalto discutindo política. E o senhor Fernando Bittar tinha com o senhor alguma relação, sem ser essa relação familiar, e participava da política do país com o senhor de alguma maneira, ou era uma relação exclusivamente familiar? Era uma relação estritamente familiar. Tá ótimo. A doutora Gabriela... Importante lembrar que o Fernando Bittar, quando o Jacob Bittar saiu do PT e foi para o PSB, me parece que os dois meninos foram, e ainda assim a gente não fez nenhum problema. Meu filho mantiveram a mesma relação com o Fernando Bittar, porque eu não confundo uma relação política com uma relação de amizade. Ótimo. Respondendo a uma pergunta da doutora Gabriela, ela fez algumas referências a alguns e-mails que existem nos autos que foram enviados pelo Maradona, caseiro do sítio, que tratam do Gambá, do Pintinho. Algumas pessoas, diversas pessoas foram ouvidas, inclusive o Fernando, e disseram que assunto horta e assunto bichos, a dona Marisa gostava muito, então ela tocava isso por conta dessa relação familiar. Queria saber se era isso mesmo, se existia no sítio uma liberdade dada pelo Fernando para que a dona Marisa, na qualidade de tia, quase mãe, cuidasse da horta e dos bichos. Olha, eu queria dizer para você que... eu tenho um orgulho, profundo orgulho. O Fernando, ele chegava a tratar a Marisa quase que como mãe. Aliás, eu vou dizer para você uma coisa. Ele tinha mais medo da Marisa do que ele tinha da mãe dele. Eu já me disse algumas vezes isso. Porque a Marisa era baixinha, mas era brava. Então, ele tinha o medo de qualquer coisa. Então, o que acontece? A Lília do Fernando é uma mulher que não é de cuidar de horta, não faz parte da menina melhor formada. Agora, a Marisa, eu morava numa casa que tinha 30 centímetros de corredor, e a Marisa plantava alface, plantava almeirão, plantava agrião. E aquela chácara, que já estava no sítio quando eles compraram a horta, era a bênção da dona Marisa. Ela cuidava daquilo de manhã, de tarde e de noite, ela podava, ela cortava, ela plantava, sabe? Então, ela cuidava. Além disso, o senhor, a sua esposa, cuidavam de alguma coisa do sítio ou era tudo o Fernando que fazia? Não, tudo. Administração, só o Fernando. A dona Marisa, eu brigava com a dona Marisa porque ela queria criar galinha poedeira. Eu falava, Marisa, pelo amor de Deus, é mais barato a gente, no final de semana, comprar duas dúzias de ovos caipira em qualquer lugar do que tentar criar galinha, porra. Ótimo. Sabe? São só essas perguntas, excelência. Obrigada. Outras defesas que não sejam do presidente? Tenho lá a defesa de Agenor Medeiros. Excelência, pela ordem, a defesa técnica orienta o seu ex-presidente a não responder perguntas de delatores, porque há contestação, inclusive, feita pela defesa, de que esses delatores faltaram com a verdade. Então, a orientação da defesa técnica é para que, por este fundamento que eu acabei de dizer, para que o senhor ex-presidente não responda perguntas
de delatores que nós já apresentamos contestação quanto à veracidade das suas afirmações. Tá, só para registrar que o senhor Agenor não é delator, não ou é, colaborador, não é ou qualquer delator. Nome que ele queira. O senhor Agenor é um colaborador, claro, inclusive em negociação, assim como o senhor Léo Pinheiro. Então, nós classificamos. A pergunta era: meu cliente, na oportunidade, falou, disse que nunca teve nenhuma relação com ele, nunca esteve com o ex-presidente. Uhum. E eu só queria saber se o ex-presidente confirma isso, se ele conhecia a Agenor, se ele teve com a Agenor e se ele teve algum entendimento com a Agenor diretamente ou por meio de alguém. Eram essas minhas perguntas. Tá, o senhor quer responder ou não quer responder? Não conheci. O que é a Agenor? Não conhecia a Agenor. O senhor vai responder? Não conhecia a Agenor. Não, só isso, eu não conheço a Agenor. Era essa a pergunta. Não conheço a Agenor. Obrigado. Nada. Mais alguém quer registrar perguntas? Doutor Cristiano? Pega o outro, doutor, por favor, que daí esse fica com o presidente. É, aí fica mais fácil. Senhores presidente, hoje nós ouvimos aqui algumas afirmações relativas à denúncia e à acusação que foi apresentada contra o senhor. Mas há um fato inequívoco que não foi apresentado aqui ao senhor, que essa denúncia foi direcionada pelo Ministério Público à Lava Jato de Curitiba, sob o fundamento de que o senhor teria atuado em contratos específicos da Petrobras a pedido de Marcelo Debrecht e a pedido de Léo Pinheiro e Agenor Magalhães. Isso foi desconsiderado pelo Ministério Público, mas mesmo assim eu pergunto, embora inclusive o senhor Marcelo Debrecht já tenha aqui, mesmo na condição de delator, negado isso, assim como o senhor Agenor Magalhães. Eu pergunto ao senhor, o senhor teve alguma atuação a pedido de Marcelo Debrecht no contrato firmado pela construtora Norberto Debrecht com a Petrobras em relação ao consórcio Reneste e Coneste? O senhor teve alguma atuação? Primeiro que eu só queria, inclusive para o nosso amigo do Ministério Público, há uma visão equivocada de vocês na questão da relação com a Petrobras. Nenhum presidente da República, eu já vi isso do presidente Fernando Henrique Cardoso, nenhum presidente da República se mete em obras específicas da Petrobras. É tanta diretoria, é tanto engenheiro, é tanto poder, que o presidente da República, Fernando Henrique Cardoso dizia quando era presidente umas vezes o seguinte, ou seja, a Petrobras é uma caixa preta que ninguém sabe o que acontece. E eu dizia em muito discurso, vai haver um momento na história do Brasil em que a gente vai indicar o presidente da Petrobras, vai eleger o presidente da Petrobras em eleição livre e direta e a Petrobras indica o presidente da República. Tal é a capacidade de investimento, sabe, que tem a Petrobras. Então não é possível um presidente da República se meter, se o meu querido Papa Francisco vier aqui falar, dizer que o Lula pediu para a Petrobras fazer uma coisa para ele, pode saber que é mentira, porque é impossível. É impossível. O presidente da República não participa de reunião de obra da Petrobras, o presidente da República não participa de deliberação da Petrobras, o presidente da República é um neutro. Sabe? Quem participa são a diretoria da Petrobras e o conselho. É humanamente impossível imaginar que um presidente da República, seja ele quem quer, sabe, decida obra da Petrobras. Doutor Cristiano, só abrir um outro vídeo. Tá?